Fala aí, galera, hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um pouquinho como é que é feita a aula online, tá? A aula online é feita pelo Skype, através de uma videoconferência, onde você de qualquer lugar do mundo, você pode fazer sua aula, como se estivesse aqui numa sala de aula, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui, eu estou com o aluno Jefferson, tá? Que faz aula comigo, ele está fazendo aula de paletada já com arpejos, tá? Mas antes de mostrar, dele fazer uma demonstração, vocês verem como é que é mesmo na prática essa aula, vou mostrar para vocês aqui o material. Vocês recebem todo um material para sua aula online, tá? Para te dar mais suporte, para te dar mais praticidade. Dentro desse material tem a apostila, ó. Você pode dividir sua tela. Você tem uma apostila de qualidade, tá? Com a barra de rolamento, que vai te auxiliar muito na aula. Basta você ir descendo aqui, ó. Você verá as páginas da apostila. Ó. Tem todo o conteúdo das aulas, tá? Que vão te auxiliar muito. Apostila totalmente colorida. Você pode imprimir, você pode usar em tela, como você achar melhor, tá? Tem toda aqui, ó. Quando você chegar nas partes de sequência, você terá o dicionário dos acordes certinho para vocês poderem montar os acordes com perfeição durante e após as aulas, tá? Em todas as sequências, tudo certinho. A parte paletada, que é a parte que o nosso amigo Jefferson está. Você terá tudo em sua tela, juntamente com as técnicas que eu vou passar para você na sua aula. Beleza? Então vamos lá. Dá um oi aí, Jefferson, pessoal. Jefferson faz aula comigo aí. Tá fazendo uma aula aí de paletada, tá? E ele vai fazer uma demonstração aí para vocês. Vamos fazer aquela demonstração, Jefferson, para eles da sequência de dó. Vou fazer uma sequência de dó aí com alguns arpejos aí que você já aprendeu. Beleza? Quer falar alguma coisa antes? Não, por favor. Então vamos lá, vamos lá. Vamos mostrar aí pro pessoal como é que é feita essa aula online. Vai lá, pode dar início. No caminho certo. Então é isso aí, pessoal. Estou encerrando aqui o vídeo. Então, para você que quer fazer aulas aí, não tem um professor por perto, na sua região, em qualquer lugar do mundo, você pode entrar em contato comigo aí e fazer aulas online através do Skype, ou se preferir, através das minhas videoaulas, que são aulas gravadas, com todo o material completo, onde você estuda e tira suas dúvidas comigo através do suporte online. Falou, um abraço e até a próxima. Vamos lá. Tudo que se quer na vida é possível conquistar. Basta suar a camisa, a própria vida avisa. O momento de avançar, enfim realizar o que a gente cansou de sonhar. Pois é, pode crer que não tarda, chega a tua vez. Apesar de se arrepender de alguma coisa que se fez, valeu pra servir de lição. Quem sabe pra manter os nossos pés no chão. E é pra valorizar o amor. Quem gosta da gente, quem fecha com a gente, está sempre com a gente.